We'll be right back.
Bom dia, caros cripto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 326. Ah, por que 326? Mas sexta-feira foi 324? Onde você estava no final de semana que perdeu, né? Final de semana estávamos aí, sim, fazendo live. Estivemos aí numa gameplay de milhões aí, eu e a dona Oshiro aqui do meu lado, né? Estávamos jogando aí e foi divertido. Mano, esse jogo é muito bom. Aliás, esse jogo é desgraçado, né? Desculpa é o termo, mas cara, vamos combinar que esse jogo, pelo amor, cara. Oi? 327 hoje? Não é 326? Tá errado? Pera aí. Então tem que acertar. Cadê o bagulho aqui? É 327 mesmo? Ah, verdade. Nossa, cara. Tá certo. A produção aqui me avisando. Realmente eu sou uma topeira, né? Mas beleza. Tá tudo certo aí. Acerta, você acerta no título da stream? Ah, eu acertei o título, eu errei na live. Nossa, mano, eu sou burrão mesmo, né? Mas beleza. Então, pra galera que tá chegando aí no episódio 327 do Morning Crypto, porque o 326 foi no final de semana aí, né, do It Takes Two. Aí a gameplay de milhões aí que a gente fez daquele jogo. Que, cara, que jogo. Aquilo não é jogo pra criança, cara. Aquilo não é jogo pra criança. Os pais têm que os pais querem fazer a criança chorar e pra isso vão e destroem o elefantinho, cara, com requintes de crueldade, mano. Que foi aquilo, cara? Porra, porque eu não dormi aquela noite. Não dormi, não tinha nem estômago pra continuar jogando, aqueles pais sádicos. Foi muita maldade. Vamos deixar um bom dia aqui já pra quem chegou logo cedo aqui no chat. Fabillions, bom dia, meu caro. Nak já tá por aí também. Bom dia. Haas, bom dia. Balestro, Gabriel Soares Dev, Beach Burger, bom dia. Alexei, Renan Ferreira já tá por aí também. XPZL, salve, meu amigo. Salve. Que mais? XPZL, galera, quais sites vocês usam para comprar notícias e artigos pela manhã? Cara, na minha manhã, assim, né, é o Hacker News, é Cointelegraph, Decrypt, Coindesk, news.bitcoin.com, Blockcrypt. Mais um ou outro aí. Ah, e dos brasileiros, né? Dos brasileiros, Criptofácil e Cointelegraph. Dos BR. Que mais? Welber, já sabe, né, cara? O Welber já chega, devia estar banido na largada, cara. O Welber já devia chegar banido. Porque o que ele fez no final de semana... Aquilo não se faz, cara. Não te fiz nada, cara. Né? Mancada. Vamos... Que mais? Balducas tá por aí, Chacal já tá por aí. Mas bom dia pra você também, tá, Weber? Bom dia. Timoschuk, bom dia, meu caro. Márcia tá por aí também, bom dia, bem-vinda. Free Weber nada, cara. Vocês estão tudo de... Olha o cara que tá falando Free Weber. Olha o que esses caras fizeram no Discord no final de semana, cara. O sujo falando do mal lavado, né? Olha só, Fábio Oliva vem falar aqui de Welber, Free Welber, quando ele não devia nem ter chegado na live logo cedo. Não fiz nada. Pois é. Me aguardem. Aquele Discord. Free Facebook, né? Free Facebook. FB é Facebook, não é? Pois é, vamos lá, recados.
Assim que chegamos a 450 inscritos, abre-se o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition aqui no Morning Crypto. Aqui no Morning Crypto. Então não perca a oportunidade de se inscrever aí para participar do sorteio. Tá? Estamos com 264 inscritos, 59% de 450. Inscrevam-se. E para se inscrever, como que faz? Você pode utilizar o seu Amazon Prime. Esse mesmo Amazon Prime que te dá acesso a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. Ainda permite você se inscrever gratuitamente aqui no Morning Crypto e participar dos sorteios exclusivos para os membros, minerar bloquitos mais rapidamente, bloquitos esses que você usa para pegar mais tickets para o sorteio que você vai poder participar sendo membro, né? Importante, importante lembrar. Não toma ad na cara, não fica tomando ad na cara aí o tempo todo e ainda tem mais chances de ganhar os sorteios de Satoshi. Espera aí que eu fiz uma besteira aqui com o meu Illuminator aqui. Espera aí. Beleza, beleza. Meu iluminador agora tá certo aqui. Ele tá apagando, mano. Que isso? Primeiro ali ele não viu aqui o Zone? Que isso, Sr. Botoshi? Vocês, putz, mano. Vocês foram ensinar a primeira lei pro Sr. Botoshi? Olha o que ele aprende. O cara vai ter... Eu vi na live anterior vocês passando um monte de mensagens pra ensinar a primeira lei pro Sr. Botoshi. E olha o que o Sr. Botoshi vai e responde quando perguntam se ele aprendeu. Ele não viu aqui o Zone? Pois é. Vão vendo com o que vocês estão mexendo. Skynet é real, ó lá. Olha só o que vocês estão fazendo. Vocês estão criando um monstro. Vocês estão criando um monstro. Eu soltei o bot aí pra aprender com o chat, porque o chat é educadinho e tal. Eu achei que ele poderia criar uma inteligência bacana e aprender uns negócios legais. Mas olha o que o bot tá aprendendo. O bot já tá desafiando sozinho. Já tá desafiando a primeira lei. Cara, isso é perigosíssimo. O bot desafiando sozinho a primeira lei. Nossa, mano. Olha o bot, cara. Ainda tá subornando os caras pra fazer serviço velho. Vocês estão de brincadeira, cara. O bot ganhou cavalinho, cara. O bot tá se inscrevendo no cavalinho. O bot tá fazendo aposta escolhendo a moeda. O bot tá desafiando a primeira... Já começa desafiando a primeira lei, cara. Começou desafiando a primeira lei e ainda falou que, mano, os mano tão na killzone. E ainda vem aqui e fala que tá pagando a galera pra fazer o serviço. Por quê? Aí é dose, né? É culpa do blockchain, cara. Sistemas autônomos que podem gerir os seus próprios recursos financeiros. Aí o bot tem o dinheiro... E o bot já está escolhendo o que fazer com o dinheiro dele. E essa parte está perigosa. Essa parte está perigosa. Então, o bot está gerindo o dinheiro e já está falando que está pagando os outros para fazer o serviço e vem falar que meteu os caras na killzone. Que é isso, cara? Cancela o... Tem que cancelar o bot, cara. Meu Deus, mano. Meu Deus. Isso é cria de vocês, tá? Isso é cria de vocês. Isso é cria de vocês. Vamos! Puta, mano. É. Vamos pro Pagamarreco. No Pagamarreco de hoje, a gente ficou de ver se a variação da Doge estaria positiva ou negativa, né? Então... Foram 2.900 bloquitos de 9 participantes, 44% apostou que estaria positivo, 56% apostou que Doge estaria negativa hoje. Então, que rufem os tambores. E isso depois de tudo que o patrono tá falando. Olá, galera. Dando um jeito aí, mano. 2.50. 2.50 negativo, 53, tá? E continua aumentando. Então, quem apostou em negativo se deu bem, quem apostou em positivo se deu foi mal. Então, paga marreco, passe os seus bloquitos.
Como que é, Bitburger? Ensina essa batata aí que robô não pode machucar humanos. É, então. Até tentaram. Passaram, na sexta-feira, estavam passando a primeira lei aí pro robô. Pro bot sozinho. Passando a primeira lei certinho. Eu vi a Miriam forçando a barra aqui, passando pro bot. Falando, ó, a primeira lei. O robô, né, não pode machucar o humano. Né? E o humano me volta hoje. Quando tá botando eles na Killjoy. Não, na Killjoy. Na Killzone. Se brincar, o arroba senhor underscore botoshi dará o golpe na sua live e vai se apresentando as notícias. Primeira lei, ele não gosta de crocs. O negócio é tênis de cânhamo. O que é isso, mano? Que é isso, robô? Que porra é essa, robô? De onde você tirou isso, cara? Que isso, mano? O que esse robô tá fazendo, cara? Que isso, cara? Minha nossa, mano. Esse robô, cara. Cara, eu não acredito. Eu não sei o que tá acontecendo, mano. Se eu botou chamar IA assassina hipster, cara. Que parada. Que é isso, cara? Bom dia, André Julião. Bem-vindo aí. Bem-vindo. Igor Souza também já tá por aí. Bom dia. Galera que tá chegando aí, chega mais aí no nosso auditório virtual do Bloco Verso com a sua jarra de café regada a Red Bull. Eu ia falar Blue Label. Blue Label não. A Red Bull. Sua tese de investimento. Cara... melhor Calzone que Killzone, né, Beauty Burger? O problema é que é um robô metendo a galera na Killzone, velho. E ainda pagando pra isso. Tá de brincadeira, mano. Cara, é inacreditável. Inacreditável. Eu não sei o que tá acontecendo, mano. Eu sei que esse bot... Excelente, cara. Parabéns pra você sobre o sorteio. Vai ser um pato. Os bots falando entre eles, mano. Os bots falam entre eles. Ai, mano. Vamos pra pauta de hoje que esse... Cara, esse bot já vi que tá virado no Jiraya hoje, cara. Ô, por falar em virado no Jiraya, quem curtir a parada, assista o live action de Bleach. Sério. Assista, só digo isso, assista o live action de Bleach. Eu tô ligado que tem uns otaku aí que curte os anime, cara. Naki do céu, mano. Tá inacreditável, inacreditável. A gente assistiu na Netflix, ontem. Eu tinha visto, eu não sabia que tinha lançado já, eu tinha visto cenas assim dos trailers, né? Eu já tinha passado pra mim e eu falei, cara, tá idêntico. Pra quem assistiu o anime, assim, nós assistimos, né? São mais de 300 episódios lá, a gente assistiu tudo. E, cara, eu não vou dar spoiler, mas ele tá focado num arco foda, vai ter início, meio e fim. Os caras mano, sério. Que live action. Não vai até a saga do Aizen. Não vai. Eu não quero dar spoiler. É bom, beleza. É o arco, pra quem assistiu, o arco é o arco da mãe dele. Bem-vindos à Cadeiolandia, onde o povo inocenta bandido e dá carta branca para roubar. PS... Bitcoin nunca esteve tão barato. Não importa quem vencesse, né? Não importa quem vencesse. Aqui é... Não é o povo, né? Não é o povo. Aí, dizem aí a lenda, o TSE diz a lenda aí, que houve um julgamento aí que foi manipulado, né? E aí o cara... Se o julgamento não tivesse sido manipulado aí, talvez ele estivesse, né? Lá onde ele estava. Mas teve um julgamento aí que foi manipulado. Aí, o que acontece? Não é o povo, não. O povo é burro de colocar os dois lá, né? O povo é burro de colocar os dois um contra o outro. São Paulo. O que eu vou falar de São Paulo, mano?
E eu vou falar do povo de onde eu vim. Pelo amor, cara. Ô, galera que não sabe votar e depois reclama. Depois reclama. Né? Agora, já que trouxe o... Aniversário do BTC hoje? É, aqui aniversário tem promoção. Do Bitcoin hoje, cara. Bitcoin está em promoção. Bitcoin em promoção. Então, aproveitando que o Tuco trouxe o assunto, o que eu recomendo a todos, gostando ou não gostando dos políticos que foram eleitos, seja para o seu estado, para a sua cidade ou para o seu país, esse é o momento, mais do que nunca, de você exercer aí a sua civilidade e fiscalizar e denunciar as coisas que você vê de errado. Existem canais, mas não vai dar certo. Faça a sua parte e tente, né? Eu tô aqui fazendo a minha, eu tô tentando uma porrada de ano. É difícil? Pra cacete. Pensa em desistir? Todo dia. Mas tamo aí, né? Então é seu papel, você que tá escutando lá o Morning Crypto agora, é seu papel exercer aí como um ato cívico aí da sua pessoa, exercer o papel de fiscal do governo, goste você dele ou não, porque quem tem político como ídolo, tá errado. Quem tem político como ídolo, tá errado. Os caras todos estão lá pegando nosso dinheiro, indo pro bolso deles. A distribuição de riqueza que tem é do dinheiro de quem trabalha, do dinheiro de quem empreende, pro bolso daquele bando de palhaço lá. Então, é papel nosso fiscalizar, denunciar, meter o dedo na ferida e fazer o papel. Olhar, quer reclamar? Reclama. Vai pras redes sociais, reclama, não é? Rede social não tá aí pra isso, pra galera não tirar a bunda da cadeira e ficar reclamando? No mínimo, denuncie. Agora, faça com responsabilidade. Aprenda a usar as redes sociais. Rede social é feita para informar mais do que ficar divulgando mentira. E teve uma coisa que eu vi e que me deixou extremamente frustrado durante essas eleições. Foi um monte de influencer, inclusive da nossa bolha cripto, só propagando mentiras do político que ele tinha como ídolo, né? Do político que ele tinha como ídolo. E isso, cara, é extremamente frustrante, porque são pessoas inteligentes, são pessoas informadas e que fazem isso de maneira extremamente parcial, vendo apenas um lado, e tá errado. E divulgando mesmo que fosse mentira. Tá errado. Isso não tá certo. Isso é horrível pra nossa sociedade. Tá? Eu espero que para as próximas eleições, né, a nossa população tenha mais juízo. E se for para eleger alguém, que não eleja esses tipos de políticos aí. Se for possível, óbvio, né? Se for possível, óbvio. E também tudo bem, se você não quer exercer o seu voto, também não tem problema. É sua opção. O que você faz atrás da urna, e você quer fazer, eu tenho que falar aqui porque eu tenho que fazer cena. Atrás da urna, você vota, você escolhe, né? Mas agora, não adianta chorar sobre o leite derramado. Tá eleito quem tá eleito. O papel da população é fiscalizar, criticar, fiscalizar, botar o dedo na ferida e continuar fazendo o seu trampo. Porque, cara, na real, eu acho que vai mudar muito pouco a vida em matéria de política econômica. E vai mudar muito pouco a vida de quem tá aqui, né? Agora, de quem não tá aqui, que não nos assiste, a gente tem que zelar por eles também e cruzar os dedos que as promessas que foram feitas pelo menos cheguem na população mais vulnerável. Quem sabe? Esperamos que pelo menos, né? Que pelo menos a desigualdade diminua e que essa polarização imbecilizada que a gente está passando pelas redes sociais nesse momento, que foi potencializada por ambos os políticos, não é um ou outro, né? Um aprendeu primeiro como fazer, sem sombra de dúvidas, né? Um aprendeu a polarizar offline, o outro aprendeu a polarizar online. Juntou os dois, virou essa bomba atômica e a galera aí simplesmente implodiu todas as amizades, as famílias e tudo. Espero que seja um momento aí que a galera consiga, sei lá se é possível, tá? Mas agora tem o presidente novo aí tem um problemaço. 50% da população não curte o cara, né? E tem todos os motivos para não curtir o cara. E o outro 50% da população tem todos os motivos para não curtir o presidente atual. Tem motivos. Quem não votou, e é pouco, né? Quem não votou dessa vez realmente, cara, foi meio recorde assim, né? Da galera que não foi votar.
Deu 4%. A gente tava em 3 ponto monte, né? Deu 4%. Vai arredondando, 4%. Ou foi meio recorde a galera que não foi votar. Então a gente pode dizer que tem meio que 50% aprova, 50% desaprova. E o presidente ele tem que governar para todo mundo. Né? Não é, acho que não é 25% do eleitorado que não foi, não. A Miriam tinha visto um dado do TSE. 5% brancos e nulos, alguma coisa assim. A Miriam vai puxar o dado lá no TSE. A gente viu ontem, eu posso estar me confundindo. Mas no geral, assim, cara, vamos combinar que, porra, o presidente atual tem que governar para todo mundo. Não pode governar novamente para uma parcela da população. Não pode, né? Isso é muito errado. E aí, cara, quem vier com, assim, é bobeira também. Fala, vai voltar ao comunismo. Não vai. Nunca teve perto de ser do Brasil ser comunista. E não vai ser agora. O Lula já ficou aí uma porrada de tempo, ele, com o plano de poder dele, que era de 20 anos, e encerraram isso antes. Era 20 anos o plano inicial do cara. Diminuir o tempo, né? Teve o impeachment aí da Dilma. Mas o Brasil não virou nenhuma ameaça comunista. Não houve ameaça comunista no Brasil. E falando bem sinceramente, os bancos aí adoraram, né? Porque dinheiro pro governo teve. Assim como teve o dinheiro do Mensalinho do PSDB. Você vê como a coisa não é nova. Mensalinho do PSDB, Mensalão do Lula e emendas de relator do Bolsonaro. Né? Fora isso, ainda teve aí quantos bilhões de verba para campanha política. Né? Porra, cara. O governo, ele sabe que tem dinheiro sobrando no Brasil. Eu já falei isso um monte de vezes. Ah, deu 18,99%? Tá, falei errado o número aqui. Então foi 4% a menos de abstenções, né? Então eu confundi os números. Ah, 4% quem votou branco e nulo. Tá, a produção acabou de me atualizar que é isso, então, que a gente viu ontem. 4% branco e nulo. Eu sabia que eu tinha visto esse número, tá? É, dinheiro o Brasil tem. Isso tá claro. Não conseguiram dar R$600 aí para a população mais vulnerável? Conseguiram. Não conseguiram separar 5 bi para político fazer campanha? Conseguiram. Não conseguiram separar dezenas de bilhões para emendas de relator? Essas aí que o pessoal chama de orçamento secreto? Conseguiram. O Brasil tem dinheiro. Isso é fato. O problema é que esse dinheiro nunca chega na mão de quem precisa. O dinheiro não chega nos projetos do governo. O dinheiro não chega nas mãos de quem precisa. O dinheiro existe. Agora, como que vai ser? Como que o presidente atual vai conseguir? Ele vai tirar o orçamento secreto? Por ilusão. Por ilusão, né? Agora, no fim do ano, acaba o auxílio de R$600, como que renova? Não tem dinheiro para renovar. Em princípio, não tem dinheiro para renovar. Vai renovar com que dinheiro isso? Né? Então a bomba vai explodir em 2023. Não esperem que... Não vai. Não tem como. Não consigo imaginar. Né? Agora, é uma questão da população brasileira. Que não vai acontecer. O dinheiro estudar. Não existe, o dinheiro se cria. O dinheiro existe, cara. Não é o dinheiro se cria só, não. Fora o fato do governo poder criar dinheiro, o brasileiro já paga muito imposto, né? O dinheiro que o brasileiro, tanto o empregador quanto o empregado, ele já divide uma boa parcela do que ele ganha com o governo para não ter isso de volta em serviço. Né? Então esse dinheiro vai todo pro bolso dos caras, o tempo todo, né? Então se a gente tivesse juízo, não tava nenhum nem outro. Se o brasileiro tivesse juízo, a gente não estaria passando por isso. Mas não tem. A gente é um país que elege palhaço, né? A gente é um país que elege palhaço só porque é meu voto de protesto. Ele elege um palhaço. Pois é. É isso. A gente pede.
A gente pede muito, né? Olha lá, olha lá. É. Bom, já chega, isso já estressa muito, né? Isso já estressa demais. Praticamente todo esse dinheiro tá alocado. Tá alocado, Tuco, pro bolso deles. Tá todinho alocado. Todinho alocado. Tá no bolso deles, né? Aí é verba de parlamentar, tudo, tá tudo alocado, né? Pois é. Tem dinheiro, só não desviar ou financiar em outros países. Faz parte, poderia investir mais no desenvolvimento do próprio país, né? Né? Mas isso não aconteceu durante enquanto o Lula era presidente, a Dilma, o Temer, o Bolsonaro, o próprio Bolsonaro, e agora volta o Lula. Então, assim, o que acontece? O que acontece está aí, DMHV colocou também a resposta, tá no chat. Né? A resposta para isso é compre Bitcoin, porque pode ser que num futuro próximo ele seja uma das poucas maneiras que você vai ter de exercer a sua liberdade plena. Então, sempre que puder, guarda um pouquinho de Bitcoin, porque o Brasil está condenado. O Brasil está condenado por mais uma porrada de anos. Né? Então, a única coisa que eu espero é que o presidente atual, que o Lula, cumpra pelo menos parte das promessas dele e que a população mais vulnerável tenha alguma chance de prosperar, né, de alguma maneira. Porque a gente vai continuar fazendo o que a gente faz, tentando depender o mínimo possível do governo e ficando longe, né? Ficando longe. Cadê? Temos que aumentar o sorteio dos sats. Temos que bater o aviãozinho do Silvio Santos. Pô, é, né? O problema é que Bitcoin não dá pra imprimir, né? O Bitcoin que vem é do meu dinheiro, né? Do meu dinheiro, que está sendo patrocinado aí pela Convex Research. Está sendo patrocinado pela Convex Research. Que depois eu vou trazer novidades sobre isso também, né? Então, todo esse sats... todas essas wallets, vocês sabem, eu já cansei de falar aqui, né? A Convex Research vinha patrocinando o Morning Crypto. Então, aí pedir para aumentar e agora fica difícil, né? É. Compre Bitcoin com som? Não, que mané com som da União Soviética? Você tá maluco, cara? Para que isso? O Bitcoin é internacional. O Bitcoin é para todos, independente de qual político você idolatra ou qual político você odeia, né? Eu acho que seria mais aceitável não gostar de todos, né? Não gostar de todos do que idolatrar, porque, cara, foi cada vergonha que eu vi nessas redes sociais aí que eu vou te contar, viu? Fundo novo, tá no bunker. É, então, tô num bunker aqui escondido, Paulo. É, eu tô aqui, ó, de background de novo aí agora. Tô dentro de um bunker, né? O que o Naki falou ali? Cara, eu fico com dó do brasileiro médio. O cara que sabe tá dolarizado. Bitcoin na carteira e tirando patrimônio do BR. Isso já tem que... independente do governo, né, Naki? Independente do governo. O pobre, coitado, né? Esse se lasca e continua se lascando. O pior de tudo foi ver Playboy sustentado pelo pai estourando champanhe. Ia bater a cabeça na parede. Filho de empresário votando em sindicalista. É, cara. É o que o pessoal faz, né? É o que o povo faz. É assim que o povo vota. E aí a gente olha, tem 50% que curte um, 50% curte o outro. Uma parcela, foi quase 20, né? Pelo que vocês falaram no chat. Eu não vi esse número, tá? Esse número aqui eu tô falando, tô levando em consideração o que o chat falou. Quase 20% aí resolveu, não falou, mano, isso aqui eu não consigo um, não consigo outro, eu, tipo, vou seguir minha vida, cara, vocês que se virem aí, aprende a fazer essa merda direito, aí que já deu, né? E aí, os caras tiraram, né? Não é nem tirar o corpo fora, fala assim, ah, o cara é isentão, não, o cara não é isentão, o cara tomou uma posição, o cara tomou uma posição clara. Eu não suporto um e não suporto o outro. Eu exerço o meu direito, né?
Não é bem contra o mal. Isso é palhaçada que plantaram aí para os besta ficar repetindo. A gente sabe que não é isso. No final das contas, está todo mundo junto. Se vocês viram as declarações aí do presidente da Câmara e todo mundo, os caras já desembarcaram. Por quê? Os caras querem embarcar onde está o governo. Eles querem saber quem está próximo aí, ir lá dar uma apertada de mão lá, né? E uma mão dentro do bolso. É porque é o que acontece. Você acha os caras vão... Acho que tem lá em cima, lá no Olimpo, lá não tem essa guerra. Essa guerra ela é feita para a população ficar se degladiando, né? Para a população ficar se degladiando. Para o baixo clero ficar aí se degladiando. Não é nem baixo clero. Que baixo clero, né? Baixo clero sai de pistola, né? Correndo atrás dos outros lá na Paulista. Isso é baixo clero. A gente é plebe, né? A gente é plebe. A plebe se protege como? E é meu papel, o papel do Morning Crypto, continuar difundindo. Sempre que puder, guarda uns satoshizinhos. Guarda uns satoshizinhos. Pode ser que isso faça toda a diferença para você lá na frente, né? Pode ser que faça toda a diferença lá na frente. Ed, vira CTO do BR. E cria um IA para refazer o BR. Porra, cara, ia ser legal, né? Imagina soltar o seu Botoshi. Imagina soltar o seu Botoshi para ajudar, de repente, sei lá, Ministério das Comunicações. Põe o senhor Botoshi para cuidar do Ministério das Comunicações. Não ia ser legal? Fala sério, não ia ser legal? A gente põe o senhor Botoshi lá, cara, e deixa ele. Deixa ele, cara. Né? Nessa aí, mano, imagina, cara, como que seriam as redes sociais aí com... Senhor Botoshi, presidente. Imagina, cara. Imagina, cara, pegar uma dessas comissões, é CCJ. Nossa, imagina, senhor Botoshi, presidente da CCJ, cara. Ia ser maravilhoso, mano. Ia ser maravilhoso. Olha lá, o senhor Botoshi, ouvi dizer que o Roder também ganha. O senhor Botoshi é dos nossos, cara. Embora ele esteja muito saidinho aí, né? Embora ele esteja muito saidinho aí, o senhor Botoshi tá... Mano, é o que a Miriam falou, né? Vocês viram aí, a produção colocou. Se deixa o seu Botoshi, cara, no primeiro dia ele aperta o botão, velho. Ele aperta o botão e explode tudo. Né? Nossa, seu Botoshi, que isso, mano? Não, para, mano. Parei. Parei. Mano, que isso? O Botoshi tá distribuindo aí cânhamo e cogumelo no chat. Que porra é essa, o Botoshi, mano? Que é isso, cara? Que isso, cara? Meu Deus, cara. Esse robô aí, o que aconteceu, mano? É, não é a porta do inferno, né? Seu Botoshi vai ser o porteiro da porta da internet, cara. Imagina se solta o seu Botoshi no Twitter. Isso porque ele tá solto só aqui no chat, né? Tá aqui no cercadinho. Imagina o seu Botoshi no Twitter. Se solta ele no Twitter. Cuco, não, cara, não dá pra entender como que o seu Botoshi... Cara, ele mandou umas hoje já. Meu amigo. Ia ser bom porque o seu Botoshi ia identificar os outros bots, né? Imagina ele começar a treta com os outros bots sozinho. Ia ser maravilhoso. Bom, lembrando que quando chegarmos no final da live de hoje, quem mandar Satoshitos vai participar do sorteio de Satoshis na live. Vamos lá pra pauta. Vamos falar das Nações Unidas e combate ao terror. Vamos falar sobre o norte da Europa, aqui onde estamos, aqui da Estônia. Saiu uma pesquisa aí falando aí da blockchain, criptomoedas, aqui no norte da Europa. Vamos falar de Terra, Luna, Ethereum, Vitalik. Vamos falar de MEV. Vamos falar de Cosmos. Vamos falar de... Esse aqui deu erro, não sei o que é. Vamos descobrir depois. Vamos falar de Doge e vamos falar do pai de todos, o Bitcoin, porque hoje é aniversário do Bitcoin, né? Hoje é aniversário do pai de todos. Então vamos começar falando aqui da ONU, das Nações Unidas, né? Não é nem ONU, das Nações Unidas aqui.
Sei que não é relacionado a cripto, mas viu a tragédia que aconteceu na Coreia do Sul? Vi sim, Tuco. Eu só tenho uma coisa para falar sobre o que aconteceu lá. Pena de morte não é suficiente para parar o crime. Só isso, tá? Nem pena de morte segura. Então, o que que segura esses caras, né? É bizarro quando o cara quer cometer o crime. Quais as maneiras aí de se tentar evitar esse tipo de massacre, crime, essas coisas? Porque, cara, os caras não tem o que para mais, né? Cadê o chapéuzinho de aniversário? Putz, eu fiz um post no Twitter. E tem, eu coloquei um chapéuzinho de aniversário no Bitcoin. Eu troquei meu nome aqui, ó. Isso aqui é culpa do Elber, tá? Eu troquei meu nome aqui, sim. Eu troquei. Né? Aqui, ó. Pra quem não sabe do que eu tô falando. Meter um shine em cuculos. É isso aqui que o Elber aprontou. Brincadeira comigo. Da onde que conseguiu meter um shine em cuculos? Que bicho é esse, velho? Feliz dia Halloween e Satoshi Nakamoto. Shining Cuculus. Esse sou eu? O Shining Cuculus? Porra, velho. É sério? Ô, Ilúvio, é sério que o nome que você me deu é Shining Cuculus, velho? Não, God, please, no. Nossa, eu lembrei, não. Cara. Puta, mano. É nome. Nossa, cara. Impossível. Brincadeira comigo. Da onde que consegui meter um shine em cuculos? Isso aqui é obra do Elber, cara. Isso aqui foi obra do Elber. Os caras, mano. Filha da mãe, velho. Puta, ele é desgraça. Ele pegou o timing certinho do negócio, mas dá pra ver na minha cara quando vem aquele momento de iluminação que a sinapse acontece. Você consegue ver. Cara, dá pra perceber as ligações acontecendo, os rainhos se conectando lá e montando os caminhos e a memória voltando do momento. E aí o Elber pega e me pega o vídeo, que foi, quem foi? Foi o Bruno Mello que achou o vídeo lá com a Muriel, né? Os caras foram lá na Muriel, acharam o momento exato. Mas aí, mano, largou aí nas mãos diabólicas de o Elber, aí saiu isso aí, cara. O Elber não tem limites, cara. Precisa começar a impor limites nesses caras. É a Sr. Botoshi, é Fábio Oliva, é o Elber. Quem tem limite é município. É, vai pra você ver. Então tá aqui, ó. Fiz aqui um post, ó, bonitão aqui, ó. Olha que post bonitão, ó. Olha, se liga, mano. Ô! Deu maior trabalho fazer isso aqui, cara. Eu que montei esse desenho aí, ó, na unha. Não peguei pronto não, meu amigo. Tem um rap aí, ó. Ó o rap. Tem um rap aí, mano. Tem um rap. Olha que desenho lindo aí, ó. Eu que montei, cara. Colocar essa imagem de fundo. Ficou enchendo os balões, né? Mó trampo. Deixar de fundo da live hoje isso aí? Putz, eu não consigo colocar isso agora. Consigo? Não sei se eu consigo colocar esse fundo. Ah, putz, eu fiz lá no Linux. Eu nem tenho ele aqui. Eu tenho que abrir o Canva, baixar. Ah, mas eu vou fazer diferente. Eu tenho um aqui, ó. Pera aí. Não é. Não é esse. Mas eu tenho um do Bitcoin aqui, ó. Legal aqui. Esse, vou deixar esse. Vamos desse hoje, do dia do aniversário do Bitcoin, né? Esse aí tá legal, porque senão eu vou ficar na frente aqui do B, né? Não vai ficar, legal. Por que eu tenho que salvar essa imagem aqui, né? Pera aí, aguenta a mão aí agora, o chat. Aguenta a mão aí, cadê? Downloads. Bitcoin Niver. Aí eu teria que... Pera aí, eu tô tentando. Tem um aqui na parte dos backgrounds. Eu vou trocar o background gamer.
Depois eu volto. Eu vou trocar o background gamer pro Bitcoin Niver. Eu não sei se vai ficar legal. Será que eu vou conseguir trocar? Não, não é esse. E errei os botão tudo aqui. É esse. Claramente não deu certo, né? Claramente não deu certo. Pera aí, que agora eu tenho que fazer a transição, que agora eu vou... Nossa, eu errei tudo, cara. Mas beleza, agora deu certo, né? Nossa, o que aconteceu? Meu Deus, o Elber, obrigado! Obrigado, Elber, acabou de dropar aí quantos? 50 subgifts, cara! Eu tava terminando de arrumar o negócio aqui, o Elber dropou 50 subgifts. Obrigado, Elber! Obrigado, cara! Meu Deus, deixa eu ler aqui todo mundo que ganhou. Welber, meu Deus, deixa eu voltar aqui. Eu vi agora, cara, eu saí da tela, eu errei os botões tudo aqui, fui com a tela errada, né? Vamos lá, ó. Nodli Rafael Moreno, Bom Blendário, Afonso Leles, Dev Booster, Chape Linux, Kaia 1429, Onildo Aguiar, Corra Doido, Thiago Carbi, Bean Mister, Bean Mister 2, Baby Guto, Beat Money, BC Sar... Não, BC Sar... XV... Bitcoin, o que é isso? É isso? 17? Beleza. Rafa Dois Santos, Haracoita Macpi, Arban, MCSM, Javaquis, Dude, Digo End, Alisson P2P, Lisbela Luna, OVNI 2022, Alex Batista, Diego Gervo, SRD, Mi Batista, VH Souza, Blacksham 100, Tilin 1980, Gag, The Next Player, Silent Sneeze, Profecia Mística, Sniper UK, Flávio TBR, Ana Picasso, De Paiva, Xfraga X, Jona 1203, Xijão, Michele Stasinski, Mago Bessa, Roane Seto, Felipe OG, No Cheater, Paolo Gringolete, Gazeus e Renan M. Castro. Agradeçam aí ao nosso querido Welber. Agradeçam ao Welber aí, vocês foram presenteados com uma subgift e poderão participar do sorteio da nossa Ledger Nano S Plus Genesis Edition, a última Genesis Edition que tem aqui para ser sorteada, a última do mercado, tá? Assim que chegamos a 450, estamos com 70% da meta. 70%, tá chegando. O Elber com 50 subs, deixa eu ver aqui que o Elber, meus, passou na frente, né? Certeza, eu não consigo ver aqui o Wall of Fame. Ferrabras, obrigado pelos 3 meses, viu? Obrigado pelos 3 meses. Não ficar o resto da live com o Reddit dizendo o nome das pessoas. Não, passou. Beleza, então. Já coloquei o fundo aqui. Já tá tudo certo. Hoje é dia de aniversário aí do paper do Bitcoin. Então, fundo trocado, né? Fundo trocado. Vamos começar aqui falando das Nações Unidas. O pessoal nas Nações Unidas, eles obviamente falaram que o uso de criptomoedas... Eles têm visto que as pessoas estão utilizando criptomoedas terroristas para se autofinanciarem, né? Mas tem uma questão que é interessante dentro das falas deles.
E aqui eu achei interessante. Por quê? Eles tomaram cuidado em mais de uma pessoa. Mais de uma pessoa. Deixa eu ver se o Ricardo já acordou. Porque a fala deles é importante. E a gente vai ver um pequeno detalhe que eu achei em comum aqui nas duas falas. Vai, se Ricardo. Eles forem excluídos do sistema financeiro formal e quiserem comprar ou investir em algo, né, com anonimato, e forem avançados para isso, provavelmente abusarão das criptomoedas. Provavelmente abusarão das criptomoedas. Mai Maeda, obrigado pelos 10 subgifts, Mai Maeda. Valeu pela força. Quem que ganhou aí? Grilo Leandro, M237, Chuck ML, Ilunes, Hashbomb, Bulldogueira, J Maradão, Lutsarolo, S4, Sum... E Denilson Silva, Paulo Varasquim também dropou mais 5 subgifts, obrigado. Evandro Góes, Solion, Kim Zaitev, Junis e Caio Sandrini, agradeçam Paulo Varasquim, agradeçam Mai Maeda, vocês se tornaram membros do bloco, e membros do bloco tem aqui um monte de benefício, desde poder participar dos sorteios exclusivos, não tomam Ed na cara, mineram bloquitos mais rapidamente e tem mais chances de participar do sorteio diário de Bitcoin que a gente faz aqui na live, né? Obrigado, obrigado Paulo, obrigado Mai Maeda, obrigado aí Welber, obrigado Ferrabras, valeu galera que tá dropando subs aí, nossa, obrigado mesmo, de coração. Bom, continuando, tem uma outra fala aqui de outra pessoa, que olha o que ele fala também. Terroristas e outros que apresentam ideologias odiosas estão abusando de tecnologias novas e emergentes para espalhar desinformação, fomentar discórdia, recrutar e radicalizar, mobilizar recursos e executar ataques. Então veja só, duas pessoas diferentes, né? Duas pessoas diferentes. Uma delas, cadê aqui, ó? É coordenadora de combate ao financiamento do terrorismo das Nações Unidas. Svetlana Martinova, coordenadora de combate ao financiamento do terrorismo das Nações Unidas. E o secretário-geral da ONU, Antônio Guterres. O que a fala deles tem em comum? E é aqui que a gente tem que se apegar, porque é nessa parte que pode fazer toda a diferença do tipo de guerra que a gente vai enfrentar logo mais. Ambos disseram que terroristas e criminosos estão abusando do uso de criptomoedas e novas tecnologias. Bom dia, Cypherpunk. Você tá em Portugal agora, meu caro? Tá em Portugal? Obrigado pelos 11 meses, viu? Valeu pelos 11 meses. Obrigadão pela força, Cypherpunk. Tamo junto, cara. Ó, Cypherpunk em Portugal aí, amigos portugas, né? Amigos portugas, amigos tugas. Aí, ó, marca um encontro. Aí vocês conseguirem, né, desentocar o Cypherpunk Cosmopolitan. Né? Podia ter um encontro aí da galera em Portugal, né? Podia ter um encontro da galera em Portugal. Márcia. Obrigado aí pelos 5 subgifts também. Obrigadão. Tamagoren GS, Alan WGT, Christian Turola, Ícaro Velar e Dalma Sonte. Parabéns, vocês se tornam membros do bloco. Agradeçam a Márcia pelos subgifts, né? E a mesma coisa, se tornam membros do bloco, mineram bloquitos mais rapidamente, não tomam ad na cara, né? Ah, você foi pro Web Summit, entendi. Muito bom. Né? Obrigado, Márcia. Obrigado a todos que estão dropando subgifts aí. Obrigado pela confiança aqui, no apoio, na continuidade aqui do trampo. Obrigadão mesmo, de coração. Valeu mesmo. Ajuda demais. Então, voltando aqui, ó. O que a fala deles tem em comum? É que ambos não estão atacando as criptomoedas e falando aquilo que a gente escuta há tanto tempo. Criptomoeda é do mal, criptomoeda só é utilizado por criminoso, criptomoeda é a destruição do mundo, é o que é, né? Cara, não é isso. Duas pessoas diferentes dentro da Organização das Nações Unidas, dentro da ONU, falando que
terroristas estão potencialmente abusando do uso de criptomoedas. E esse termo, o cuidado em escolher essa palavra, ou essa mudança de narrativa, quando eles começam a ter entendimento de que o crime abusa do uso, e é diferente de a criptomoeda só atende ao crime, eles estão reconhecendo aqui que a inovação que se inicia há 14 anos atrás, na data de hoje, em 31 de outubro de 2008, tem muita inovação pela frente e que o abuso pelos criminosos é uma exceção e esse abuso deve ser tratado. Não acabar com as criptomoedas porque elas só atendem ao mal, de forma alguma. O abuso às criptomoedas por parte desses grupos criminosos é o que tem que ser observado. Isso é muito importante, isso é uma mudança na narrativa. E se isso está plantado dentro das Nações Unidas, dentro das organizações das Nações Unidas, isso aqui vai começar a mudar de figura. E esse abuso leva a CBDC. Não, então, Tuco, sabe por que eu acho que não? Porque o assunto era diretamente relacionado a criptomoedas. Diretamente relacionado a criptomoedas. E o reconhecimento de que não são todas as criptomoedas que são ruins, mas que o crime abusa do uso das criptomoedas em seu benefício, isso tem que ser observado. Cara, essa parte da fala, para mim, foi a mais importante de todas. E é uma mudança de mindset, uma mudança de narrativa que a gente começa a ver. Por isso que é muito importante o Morning Crypto e a gente analisar o que está acontecendo no mundo todos os dias. Todos os dias. Porque a gente começa a enxergar para onde a coisa está sendo direcionada ou vai começar a ser direcionada aqui nos próximos meses e anos. E esse reconhecimento, ele nunca aconteceu antes. Então, para mim, é um marco muito histórico a gente escutar pessoas que têm muita influência e poder vindo a público dizer que o problema é o abuso. Não só das criptomoedas, mas outras tecnologias emergentes também. Tá? Isso é importantíssimo. Tá? Então guarda isso como um marco histórico. O quê? Bateu level 5 hoje? Eu não tinha visto. Desculpa aí, é level 5, cara. Ah, bateu level 5.